saber quanto que a gente, qual é o teto assim que a gente precisa ganhar anual para a gente poder, mensal e anual para a gente estar podendo fazer a declaração de imposto de renda. Você está obrigado a entregar a declaração de imposto de renda em 2016 se você recebeu em 2015 rendimentos tributáveis acima de R$ 28.123,91. É bom esclarecer que esse rendimento é a soma de todos os meses, portanto, do ano inteiro.